O alfabeto é o conjunto de todas as letras que usamos para escrever. As palavras são conjuntos de letras e sons que apresentam sentido, por exemplo, casa, girafa, celular. Os sons que usamos para falar uma palavra se relacionam com as letras que nós usamos para escrevê-la. Agora, quando escrevemos, muitas palavras são ditas com o mesmo som, mas são escritas de forma diferente. Isso ocorre com muita frequência quando nós usamos a letra X e as letras CH. Por exemplo, baixo, lixo, caixa, xícara. Nessas palavras, o X se apresenta com o som de CH. Por outro lado, muitas palavras escritas com CH apresentam o som de X. Olha os exemplos: cachimbo, chave, chuchu. Para acertar a escrita dessas palavras, nós precisamos ter na memória como elas são escritas. Por isso é muito importante ler e escrever bastante e sempre. Porém, no caso do X, há algumas coisas que nós podemos usar. A letra X nós usamos sempre depois do encontro de duas vogais. Por exemplo, peixe, caixa. Também usamos a letra X depois da inicial em. Por exemplo, enxurrada, enxaqueca. Usamos a letra X também depois da sílaba me. Por exemplo, México, mexer, mexido. Mas sempre é bom lembrar que quem lê bem, escreve bem. Quanto mais vocês leem, mais a escrita das palavras fica fácil de se fazer corretamente.